Aqui, ele tirou uma parte de uma. É, Tem uma tinha. resina aí, né? É, e pôs aqui, pôs outra resina. Arrancou aquela truque, pôs outra aqui, ó. Ah, tá. Certo. Ah, ligou. Ah, tá. Aí liga. Olha a torneira ali. Agora vamos para a tampa aqui. O bico é trocado, esse bico é na marcha. A água está correndo lá dentro.